Oi, amor! Como é que vocês estão? Tá com saudade de uma pessoa? Eu estava com saudade de vocês. Ó, chegou aqui a nossa campanha. Que campanha que é essa que eu já nem sei mais? Campanha 9 de quem? Da senhora Van! Coisa linda! Dessa vez não tem coisa só minha, que eu me lembre. Eu acho que tem coisa da minha amiga também aqui. Então, você da Von é uma vonzeira! Deixa o like do amor e se inscreve nesse canal bonito. Que tem muitas coisas da senhora Von aqui, tem sim. Tem maquiagem, tem abertura de caixa, tem acabados, tem recebidos, tem tudo da senhora Von. Então se inscreve, minha amiga. Fica por aqui pra você ficar por dentro de tudo que é lançamento da senhorita Von. E bora abrir essa caixinha aqui, ó. Vai ser bem breve. Para começar então, gente, não, retira o que eu falei. Comprinha da minha amiga não foi da Avon, foi da Abelha Rainha, tá? Então tudo que tá aqui é só meu novamente. São minhas comprinhas Avon. Vou começar com esse protetor solar que eu peguei, ó. 80 minutos de resistência à água da Avon Care. Rosto e corpo, ó. Ele é dois em um. Eu comprei porque acabou o nosso protetor solar lá na praia, a última vez que nós fomos. E aí eu tive que comprar outro. Eu comprei mais um agora pra ficar dois, porque é uma coisa que acaba muito rápido, né, gente? É uma coisa que quando a gente vai na praia, a gente passa o quê? Umas de 8 a 10 vezes. E nós somos em quatro, né? Então sempre tem que ter protetor solar a mais. E eu comprei esse daqui da Avon Care. Acho que eu nunca usei esses kits da Avon da linha Care Sun. E eu comprei esse daqui, tá? Esse que também é bom porque ele é para rosto e corpo, né? Peguei um desse. Ah, eu peguei aqui uns desodorantes em creminho. Esse daqui é antitranspirante da Pur Blanca Avon, 48 horas de proteção. Ele tem aquele redondinho aqui, ó, que eu adoro em desodorantes em creme. Eu acho que facilita muito na hora de aplicar no sovaquinho. E eu peguei esse daqui da Pur Blanca, ó, esse todo cinza. E peguei também esse de frutas vermelhas, ó, 48 horas de proteção. E ele é perfumado. Vamos sentir o cheirinho dele. Ai, que delícia! Eu tô amando usar creminho assim, gente, em desodorante. No momento, eu tô usando um da Natura, que a Cintia me enviou lá da lojinha dela. Só que tá acabando já. Aí eu peguei esses dois aqui. Na verdade, esses daqui eu peguei pras crianças, né? Porque eu acho que em creme segura mais do que aerosol. Não curto muito aerosol, não. E aí eu peguei esses dois aqui pra elas. Eita, abri muito. Esse aqui acho que nem tem cheiro. Deixa eu ver se não tem cheiro. Porque ele não tem. Tô sentindo nada, ó. Eu acho que esse da Pur Blanca. Ah, tem sim. Tem sim, mas é bem suave. Quase nada, gente. Ou não tem cheiro. Enfim, o perfumado mesmo é esse daqui, ó, de frutas vermelhas, tá? Esse daqui eu não tô sentindo cheiro de nada. Mas é bom, né? Tem gente que não gosta de passar desodorante com cheiro porque já passa o perfume, né? Aí fala que mistura aí as fragrâncias, né? Então eu comprei esses dois aqui de desodorante da Avon, ó. Que eu adoro, tô amando usar desodorante em creminho assim, de preferência com essa bolinha assim na ponta, sabe? Esse daqui eu peguei pra minha irmã que tá lá em Portugal. Ela falou: Sully, pede pra mim um creme depilatório para o rosto, ó. Já tá aqui, Jane, o seu creminho. Vou colocar nas coisas, que a amiga dela lá de Portugal tá aqui no Brasil. E ela vai levar alguns produtinhos pra gente lá pra entregar pra Jane. Falei: eu pedi esse daqui pra ela, ó. Porque ela gosta e tá aqui. Pra mim também temos um lançamento, sim senhora. Olha que legal, gente. Aquele hidratante antioxidante, vitamina C da Avon Renew, cara. É um lançamento aí. Vou estar fazendo um vídeo com vocês usando ele e usando também outros produtos também da marca, da linha, aliás. Então já se inscreve no canal, fica por aqui, porque vai ter resenha desse creminho aqui, ó. Ele tem fator 50, gente. Muito top! Amei! Tô apaixonada e doida pra resenhar esse creminho aqui. Peguei esse hidratante labial de melancia da Frozen. Ai, que lindo, cara. Eu quero sentir o cheiro disso, gente. Eu amo esses hidratantes. Nossa, que delícia. Que vontade de comer. Eu tenho um de canela. O Jonathan pegou bem pra ele, né? Tenho um de canela, tenho um de morango e o um de amora. Aí eu comprei esse daqui de melancia, porque eu sou viciada nesses hidratantes. Coloco tudo na bolsa. E agora eu comprei esse de melancia, que é uma delícia, é um cheirinho muito gostoso. E ele hidrata muito bem os lábios, né? De sérum, veio pra vocês que meu sérum acabou. E agora eu comprei esse sérum clareador de textura uniforme com ácido salicílico da Avon Renew. Nunca usei, gente. Nunca usei. Vou usar dessa vez, ó. Tô muito ansiosa pra começar a usar ele, porque ele parece ser bem bom, né? Comenta aí se vocês já usaram. Fala que pode usar pela manhã e à noite, tá? Eu vou usar ele pela manhã, porque um cheiro da noite eu já tenho. Então, vou tá testando, vou tá falando pra vocês o que eu achei. Vou fazer uma rotina à noite atualizada, porque eu mudei alguns produtos, tá? Então, tem que ficar por aqui. Se inscreve nesse canal. Mais um lançamento maravilhoso que eu vou gravar já já pra vocês, que é a máscara Curvatura Instantânea.
instantânea para cílios No Limits Intense. Eu tenho a No Limits, agora eles lançaram a No Limits Intense. Essa daqui, ó, também é um lançamento aí da senhorita Avon. Vamos estar testando junto, espero muito gostar, porque eu sempre falo pra vocês que, na minha opinião, uma das melhores linhas de maquiagens da Avon são as máscaras de cílios. Eu acho todas ótimas, todas maravilhosas. E vamos testar esse daqui, né? Porque a No Limits, apenas No Limits, eu amei de paixão. Já comprei dois dele. E agora eu vou testar essa No Limits Intense. Então fica por aqui, porque vai ter resenha também essa semana. No último de lançamentos, eu comprei da linha da senhora Juliette, eu comprei somente a paleta Duo Blush Iluminador. Por quê? Eu não gosto dos batons da Power Stay. E eu percebi que os batons dessa linha são batons da Power Stay. Então, assim, não me chamou a atenção, tá? De toda a linha, o que me chamou a atenção mesmo foi esse dueto aqui, é Duo, né? É Duo Blush Iluminador, foi esse duetinho. Então, eu vou estar gravando com vocês, mostrando pra vocês tudo sobre ele. Mas, assim, gente, não ia comprar a linha toda sabendo que eu não ia usar. Não faço mais isso, gente, não faço mais isso. Eu tô realmente comprando coisas que eu sei que eu vou usar. E esse tipo de duetinho, assim, nunca é demais, né? Se eu não uso aqui, eu uso no estúdio, então super compensa. E acabou de produtos, vamos ver o que temos de lançamento nesse catálogo lindo. Campanha 11, já vi aqui que tem um 4-way lançamento. 4-Ray Aurora, já quero, porque eu sou a louca dos 4-Rays, tenho todos praticamente. E ele é capa, né? Dia das Mães, com amor, presente esse novo e novo 4-Ray Aurora. Tudo é possível, vamos ver. A gente tem até o creme, tem a loção perfumada e o perfume, olha que tudo. Ali é um necessaire, né? A bolsa, aliás, é uma bolsa. É um kit, né? Para o Dia das Mães. Linda a embalagem, assim, lilás com rosa, que coisa linda. Eu tô vendo aqui que tem muitos kits de Dia das Mães, ó. Tem esses também, ó, da Cor Blanca. Eu quero esse sabonete aqui, ó. Tem vários kits de Dia das Mães. Tem um lançamento muito gostosinho, olha só, que é uma loção perfumada para o corpo da Petite, da Bon Petite Libelluli, gente. Olha, agora tem um creminho de corpo. Eu tenho esse daqui, eu amo, é uma delícia. E agora tem um creminho também, ó, lançamento. Muito gostoso. E eu já rasguei a capa, né? Já tirei a capa, porque eu sou um desastre de pessoa, meu Deus. Lançamentos da linha Avon Aqua Vibe. Tem o de jabuticaba e o Pret Blue. Olha, gente, quero! Deve ser uma delícia. Ó, tô vendo pra fazer de kitzinho Dia das Mães. Ai, que delícia, quero os dois. Tem bastante lançamento, gente, de creme pro corpo, creme para as mãos. Mas, assim, fazendo kitzinho com perfumes, ó. Eles são bem espertos, né? Isso daí é ponto Dia das Mães, né? Pra fazer um kit, ó, isso daqui é lançamento. Fazer um kitzinho e entregar aí de presente, achei muito legal. Eu amo, gente. E amar ganhar kitzinhos de maquiagens, kitzinhos de corpo, ó, aqui também, ó, tá vendo? Também são dois lançamentos, olha, pra fazer kit. Meu Deus, gente, meu Deus, já quero esse esfoliante. Lançamento Encanto by Avon, linda e inspiradora. E a linha tem um sabonete esfoliante corporal. Gente, olha só, tem um esfoliante corporal. Meu Deus, ó, o sabonete, esse daqui é o creme, esse daqui é o esfoliante. Ai, como eu quero, meu Deus, eu amo esfoliante corporal, amo. Gente, eu tô vendo aqui que tem produtos que tá última vez na revista, a linha Água Micelar. Eu gosto tanto, gente. O gel micelar, a água micelar, a água efeito mate, o tônico da Avon Care. Tudo última vez na revista, olha. Por que que vai tirar, gente? Eu gosto tanto, cara. O que vocês fazem essas coisas? Eu sou a favor que tira do catálogo, se for pra reformular. Aí eu sou a favor. Mas tirar por tirar, senhora Avon. Não, senhora. Ó, a gente tem um lançamento aqui também, que é o Lip Gloss, que tá com a Juliette também na frente aqui, ó. Atrás, aliás, tá vendo? Eu gostei desse último aqui, ó. Parece que ele é glitter mesmo. Que é o Brilho Rolo Shine. De todos, eu queria ele, porque ele é diferente, né? Ele é bem, ó, glitterizado mesmo, aquelas partículas grossas de glitter. E me interessou, de todos foi o que me interessou. E pronto, amiga, eu percebi que a Avon esse mês focou mais nos kits para os Dias das Mães, que eu acho justo, acho legal. Então tem bastante creminhos, né, tem o lançamento do perfume Aurora, da 4-Ray. Tô muito ansiosa pra testar, nem vou tirar aqui na capa porque eu quero testar com vocês. Eu amo todos os perfumes da 4-Ray, eu adoro, tem a maioria. Então provavelmente teremos esse também para nossa coleção. E vocês gostaram? Ó, fica aí
se inscreve, que teremos resenhas de lançamentos aqui nesse canal. Se vocês gostam de lançamentos da Senhora Avon, não deixe de se inscrever e de curtir esse vídeo. Deixa bastante like, assim que eu sei que vocês querem outros vídeos. No meu Instagram tem vários vídeos da Senhora Avon, vários. Tem também as pastinhas, né, os destaques com a Senhora Avon, onde eu falo sobre cabelo, sobre tudo, os produtos com vocês. Então, se você tem Instagram, vai lá, me segue, dá uma olhadinha nesses destaques que vocês vão gostar bastante. Um beijo no coração cheiroso. A gente se encontra no próximo vídeo, minha amiga. Te espero aqui, tá bom? Um beijão e até lá.